Olá, começa agora o Boletim Legislativo com as principais notícias desta quarta-feira. E todos nós sabemos que, nesse período de pandemia do coronavírus, a recomendação das autoridades de saúde é pelo isolamento, com a interrupção de algumas atividades, como escolas e comércio. Ainda assim, alguns serviços públicos essenciais não podem parar para garantir a segurança e saúde da população. Para te esclarecer sobre o que continua em atividade na cidade, preparamos uma reportagem apresentando quais serviços serão mantidos aqui no nosso município. A partir da publicação de um novo decreto apresentado pela Prefeitura no início da semana, o governo municipal apresentou novas medidas para a condução dos serviços públicos na cidade. De acordo com o documento, as atividades consideradas essenciais para o funcionamento da cidade vão continuar a serem realizadas. Entre os serviços estão saúde, assistência social, manutenção da cidade, transporte público e a atuação dos órgãos de segurança. Quanto à saúde, em entrevista recente à TV Câmara, o secretário da pasta Danilo Stanzani afirmou que consultas, exames e atendimentos de urgência não vão parar. Quanto aos possíveis casos de coronavírus, o secretário afirmou que pacientes que apresentam quadros da doença estão passando por testes para detectar o vírus. Para os demais, a recomendação é a quarentena ou isolamento social. Novos leitos para abrigar os doentes devem ser criados. Também continua em funcionamento o transporte coletivo da cidade, mas com alterações, sendo assim, o serviço vai operar com a tabela de horários de sábados em dias úteis. A mudança levou em consideração fatores como a queda de mais de 70% no número de passageiros e a necessidade do afastamento de motoristas que se enquadram no grupo de risco. Vale lembrar ainda que o cartão do bilhete único dos idosos será restrito por motivo de saúde e o cartão para estudantes foi bloqueado. As obras públicas, assim como os serviços de manutenção da cidade, também serão mantidos. Entre as obras que estão em fase final e continuam a ser executadas, estão a Via Cambuí e o Arco da Inovação. Já em relação aos serviços de manutenção, a limpeza pública, como varreção de rua e a coleta de lixo, seguem inalterados. A determinação, porém, é que funcionários com mais de 60 anos, gestantes ou pessoas com doenças crônicas, sejam afastados. Já quanto à pasta de assistência social, o CRAS e o CREAS permanecerão abertos para atendimento. O secretário de manutenção da cidade, Ricardo Minoro, falou com a nossa equipe e explicou por que esses serviços não podem parar. Então uma série de serviços continuam por uma vez que se trata de saúde pública, né? é, é, é essencial para a cidade. Então todas as nossas equipes estão trabalhando normalmente, não só a nossa, mais claro. A Secretaria de Saúde, Educação, né? a SAS, que apoia apoio social né? o cidadão, e essas secretarias entram né? nessa gama de serviços essenciais para a cidade. Ainda segundo o secretário, medidas de precaução estão sendo tomadas para assegurar a saúde dos servidores e da população. Tem toda a orientação, né? como em toda a prefeitura estamos passando: né? passamos cartazes e mais álcool gel para os funcionários utilizarem. Também, obviamente, tem. Já, é, eles já utilizam os seus EPIs, a sua luva, o seu óculos, né, é, Para cada tipo de serviço. Mas basicamente, em função do corona, o álcool gel, né, E também aquelas orientações básicas, o distanciamento entre os funcionários, não ter o contato físico com outros colegas de trabalho, o refeitório, por exemplo, diminuição de funcionários dentro do refeitório, vestiário também é diminuição de número de funcionários, ou seja, é não ter acúmulo de funcionários né, em determinados locais, até no seu local de trabalho, não ocorrer esse tipo de coisa. Todas essas orientações básicas estão sendo passadas para toda a população, também está sendo passado para os nossos funcionários. E não é só o poder público que tem que agir, não. Todos nós temos o dever de contribuir com as ações de prevenção ao coronavírus. Então faça a sua parte, lave bem as mãos com água e sabão ou use álcool em gel, evite aglomerações e, se você foi liberado do trabalho, fique em casa! Enquanto alguns serviços não podem parar, outros precisam ser impedidos de funcionar, como já falamos, é o caso de alguns comércios e escolas. Ainda assim, enquanto houver o risco de contágio com o vírus, a determinação é também pelo fechamento de bares, restaurantes e áreas de lazer, como parques públicos e centros poliesportivos. Só serão abertos os comércios considerados essenciais, como a gente te explica agora na reportagem. Com o avanço do novo coronavírus e o registro de casos positivos na cidade, a Prefeitura de São José dos Campos publicou um decreto com restrições para combater a pandemia do Covid-19. A medida impõe o um fechamento do comércio, exceto os serviços essenciais de alimentação, saúde. Bancos, limpeza e segurança. Ainda assim, supermercados, farmácias e mercados permanecem abertos. Já o mercado municipal vai funcionar com acesso controlado a 100 clientes por vez. De acordo com o presidente da Associação Comercial e Industrial de São José dos Campos, Humberto Dutra, a decisão para o fechamento do comércio aconteceu após o aumento no número de casos da doença na cidade. Isso, a população queria que nós seguíssemos o exemplo ah, ah, das cidades que já estavam tomando esta decisão. Né? Porque, afinal, nós precisamos, nesse momento, em primeiro lugar, proteger a vida. Não é? Eu, protegendo a vida das pessoas, deixando as pessoas com saúde, nós vamos poder trabalhar, nós vamos poder reerguer, re, é, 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 reconstruir a nossa economia. Não é? é muito mais importante nós levarmos, não perdermos né, 15 dias na vida. Do que a vida por causa de 15 dias. Não é? Então, essa consciência é muito importante. Para o funcionamento de comércios de produtos essenciais, porém, é preciso que os estabelecimentos obedeçam algumas regras, como providenciar higienização, manter a distância de 2 metros entre as pessoas, sempre respeitando a lotação máxima de clientes dentro do estabelecimento. Este número deve ser fixado na área externa. Dutra destaca também a importância dos consumidores darem preferência aos mercados locais durante esse período de quarentena. Pet shops e postos de gasolina também continuarão abertos, já bares e restaurantes podem adotar sistema de delivery ou retirada de produtos no estabelecimento. Faz muito necessário e muito oportuno que as pessoas procurem também é, privilegiar os seus bairros os pequenos mercados de bairro, as suas quintandas de frutas isso e aquilo, porque a gente também mantém esses comércios nativa, né? esses comércios são comércios também que precisam sobreviver. Parques, praças e ginásios do município também estarão fechados. Placas com avisos aos moradores de cada bairro serão colocadas em frente aos locais para evitar a aglomeração de pessoas. Então estamos instalando nessas áreas abertas que chamamos, orientando, né, recomendando na realidade para que a população não utilize os nossos equipamentos nesse período do, da, da, do corona, né? E nas áreas fechadas que chamamos, que são os parques, os polisportivos da cidade, por exemplo, os parques da cidade, parques Santos Dumont, os polisportivos, estamos fixando também uma, uma placa. E que o local estará fechado por tempo indeterminado. Nós temos aí em torno de mais de 200 equipamentos aí, né? Então é bastante, são bastante, bastante espaços. É. E nós também vamos atualizar você diariamente sobre os números de casos confirmados e suspeitos de Covid-19 aqui em São José. Todos os dias, no final da tarde, a Prefeitura tem divulgado informes epidemiológicos e o mais recente aponta que na nossa cidade temos sete casos positivos, sendo que destes, três aguardam contra-prova e outros 79 em investigação. Para evitar que esse número aumente, é muito importante seguir as recomendações médicas, hein? Evite sair de casa, lave -se. Sempre as mãos com água e sabão ou use álcool em gel. E agora a gente separa um tempinho para lembrar você que hoje tem estreia no programa Educagem. Como a gente sabe, agora é que as aulas estão canceladas e o período é de quarentena, nada melhor que atualizar os conhecimentos em casa, né? Então fique de olho no recado dos nossos professores para te adiantar sobre o tema da aula de hoje. Fala pessoal, tudo bem com vocês? Estou passando aqui para lembrar vocês de assistir a nossa aula de Educagem. Tudo certo? Ela vai passar aí quarta-feira às quatro e meia da tarde, então não perca um assunto muito legal e umas ideias muito novas sobre produtos notáveis. Tenho certeza que vai agregar conhecimento para você, é uma ideia muito, muito interessante. Se por acaso você perder essa aula, você pode ter acesso a ela tanto no canal do YouTube da Câmara, tanto quanto no do Educage. Você pode olhar essa videoaula, assistir quantas vezes você quiser, que com certeza é uma ideia muito legal, beleza? Então, um grande abraço e até lá. E confira agora a previsão do tempo para a tarde de hoje e também amanhã, quinta-feira. A quarta-feira será de sol entre nuvens com temperaturas amenas que variam de 16 a 27 graus. A chance de chuva é pequena. O tempo firme permanece na quinta-feira, que terá céu parcialmente nublado, mas com pouca chance de chuva. E a máxima chega aos 28 graus e a mínima será 15. Isso é o nosso boletim de notícias. Muito obrigado pela companhia e até amanhã.